Não tens ouvido e cantas desafinado? Seria melhor eu abrir todas as janelas. O sol vai alto, está um belo dia e assim espantarias vosso mau humor. Tu sabes que não posso arriscar-me ou confiar em estranhos. Por isso tenho de ficar aqui sem ver a luz do sol. Educação. É ser Wagner quem te fala. Fica quieto. Deve ser surdo. É ser Wagner. Tem certeza? Absoluta. Abre todas as janelas, Simon. Vamos, não percas tempo. Cuidado, ser. Ele está assustado. Mas é bom ter cuidado. Eu não te farei mal. Tu me entendes? Onde está o hospedeiro? Sois bem-vindo, Ser Vanhoé. Não deveis zangar-vos com Caspar. Ele só quer proteger-me. Uma invejável tarefa, milady. Edith, prazer em conhecê-lo, Ser Vanhoé. Ser Vanhoé, não sei como agradecer-vos. Vejamos. Protegendo milady Edith, ela também ajudou a salvá-lo. Será uma honra. Meu castelo será vosso lar, milady. Vós ainda tentes Caspar. Meu fiel Caspar, eu sabia que me encontrarias. Eu também sabia. E espero reencontrar-vos, quando não houver problemas.